isso aí. Eu tô aqui em Salinas, fazendo a escalada do Pico Menor e Médio, na região dos Três Pontões, na cidade nova Friburgo. Vou fazer a escalada das duas montanhas sozinho. Fazem 2 semanas que a gente tá aqui, eu e o Capachão. A gente realizou já algumas escaladas nas paredes. E hoje eu vou fazer um trekking, uma caminhada, para mostrar algumas imagens. Como esse bonito nascer do sol aí, 6h15 da manhã, a 1.554 metros, exatamente na altura do cume do Olimpo, lá nas montanhas do Marumbi, no Paraná. Massa, galera! Positive Vibration. Esse é o caminho que eu vou percorrer. Primeiro eu vou chegar no Pico Menor, depois eu vou lá pro Pico Médio. A gente vai entrar aqui agora na Chácara do Português. Lugar paradisíaco. No pé dos Três Pontões. Cheio de araucária. Passarinho e grama verde. Em 1995 eu tive o prazer de ficar aqui acampado com o Dalinho e com o Nativo, umas 2 semanas na beira de um riachinho cheio de agrião e água pura. Foi massa. Aqui é cheio de cavalo. Ficava viajando à noite com os cavalos que corriam no pasto, que nem louco. Tava medo deles irem pisar na gente, passar por cima da gente que tava dormindo de rede, em árvore. E essa é a casa do português. No fundo lá tem o Morro do Ronca Pedra. Nossa frente ali, depois daqueles boizinhos pastando ali, é a região de Nova Friburgo, atrás do Morro da Caledônia, e aí o Pico Menor. Agora já está um pouco mais alto, chegando na base dele. Pico Maior, Pontão do Sol ali na direita, toda a região. São 9h30 da manhã. Faz um calor bem forte, mas o céu tá azul, bonito pra caramba. Agora que eu tô aqui quase chegando, tô aqui na última subida, acabei de fazer um trepa-pedra e um lancezinho radical, e é isso aí. É isso aí, galera. Chegamos no cume aqui, ó. Esse pontinho é o pontinho mais alto do Pico Menor. Massa, olha o visual. Alucinante. Pico Médio, Pico Maior aí, e o cumezinho ali com as minhas coisas. Faz uns 10 minutinhos que eu cheguei. E agora eu vou mandar umas imagens aí pra registrar esse cume maravilhoso aí. Esse visual aí abaixo do mar de nuvens da cidade do Rio de Janeiro. E mais pra direita fica a cidade de Teresópolis. I do.
aparecer o cume do Pico Maior. E aí vai aparecer a pedra onde tá colocado o livro de cume. Só escalando você chega aí nessa montanha. E aí o pontão sol. As Caledônias, onde atrás está a cidade de Nova Friburgo. É isso aí. Agora nós vamos ali pro nós não eu, sozinho. Vou pro Pico Médio. Fazer uma caminhadinha. Deixar esse cume que eu tô aqui do menor. E curticeira. Corra um visual animal aqui, é um tesão esse lugar. Esse é o cume do Pico Médio, com o Pico Maior do lado. Logo mais ali, um anticume do Pico Médio. E logo abaixo, ali, o cume do Pico Menor, de onde eu vim. Esse cume é muito show! Esse é o Vale dos Frades. Logo ali, à esquerda, ali, está o Morro dos Cabritos. Essa é a caixa de fósforo. E logo à sua direita, tá a face sul do Morro do Capacete. Para fechar essa estadia nesses cumes aí, uma revara de andorinha especial pra caramba. Valeu pra caramba, faz umas 5 horas que eu tô aqui em cima. Eu vou começar a descida aí. Vai umas 3 horinhas até chegar lá no refúgio das águas onde eu tô hospedado. Isso aí, galera, valeu! Uhul! É isso aí, já tô aqui embaixo. Valeu a descidinha, só tinha um lancezinho ruim. Tamo aqui, na casinha do português. E logo do lado aqui, eu queria mostrar uma casinha muito bacana, feita de barro, das antigas. É isso aí, pra finalizar esse visual aí, só alegria e coisa boa. Valeu pra caramba esse dia de sol, calor pra caramba, animal. Good vibrations, é isso aí.